Olha só como é que tá o tempinho aí, galera. Ó, são exatamente 5 da manhã. O tempo tá assim, ó. Deu uma pancadona de chuva, um pouco de pedra. E vem mais aí. E... que perigo. Tem um chuvão aí. Bom dia, galera. Um abraço a todos vocês e que Deus proteja nós e guarde todo mundo.